Maravilhosa, bem calma, cheia de pássaro. Olha para isso, minha gente, tudo verdinho. Aí tem uns banquinhos assim, ó. Tem pé de coqueiro, de almenda. Olha para isso. Tem um parquezinho aqui, ó. Um bocado de gente aqui vem aqui, ó, para sentar aqui. Tem essa placa aqui, ó, que fala, ó, mais amor, por favor. E aqui é uma praça aqui da Pituba. Muito verde, olha, gente, que lindo. Que maravilha, só ver só os azuados, só dos pássaros. Oi, pessoal, começando mais um vídeo aqui pro canal. Primeiramente, bom dia, né? Hoje é segunda-feira. Já cheguei aqui na Pituba, como vocês viram aí na imagem, né? Aí um pouquinho que eu gravei aqui, aqui é uma praça aqui da Pituba. Sempre quando eu venho, eu sempre saio de casa mais cedo para poder chegar aqui umas 7h30, que aí eu fico sentada aqui meia hora. Eu já gosto, né, quando eu consigo chegar cedo, que eu paro aqui. Porque aqui eu vejo uma paz aqui, eu vejo tudo verdinho assim, os cantos do pássaro, né? Porque aqui tem bastante pássaro, bastante árvore, como vocês viram aí. Então, é muito bom aqui, fresquinho, uma calma. Você se sente assim tão leve, você acredita? Aí, eu sempre venho e fico aqui meia hora, sentadinha aqui, botando esse pensamento em dias, né? Que é tão bom. Eu, quando eu venho pra aqui, que me sinto aqui, eu fico conversando comigo mesma, né? Por dentro, assim. É algo que eu gosto bastante, de vir para aqui, ficar aqui bem calma. Eu gravei um pouquinho, eu disse assim, eu preciso gravar um pouquinho para as meninas ver como é aqui. Pense em um fresquinho, uma paz, uma leveza na alma. Eu fico mais disposta a ir para o trabalho, a trabalhar, né? Então, eu queria mostrar mesmo para vocês, espero que vocês gostem, né? Aqui, normalmente, as pessoas trazem seus pets para passear. Aqui, de vez em quando, aqui tem umas pessoas que ficam meditando, sentada, né? É uma área muito boa e muito calma, né? Aqui não tem zoada. Então, eu sempre gosto de vir aqui. Então, eu falei, eu preciso gravar para as meninas essa praça aqui, muito bonita. Como vocês viram aí, acordei bem cedinho. Fiz um cafezinho para eu tomar café antes de ir para o trabalho. Também mostrei um pouquinho lá da praça, como é uma praça maravilhosa, bem calma. Quando, antes de eu chegar no trabalho, eu fico lá no, nessa praça. E quis mostrar pra vocês e aproveitei e gravei. Aí lá é uma praça bem vazia, assim, cheia de mata. Então é um ambiente muito bom, que eu me sinto bem, me sinto uma paz. Eu acho que quando eu paro lá, gente, antes de eu ir pro trabalho, eu vou pro trabalho mais satisfeita, assim, bem leve. Então, gente, eu acabei de chegar. Então vou estar mostrando pra vocês algumas coisinhas que minha patroa me deu aqui, que ela ia descartar. E eu fui pedir a ela e vou reaproveitar aqui o máximo. Então eu tô muito feliz, né? Por mais uma conquista aqui pra nossa cozinha. Pra onde eu vou querer colocar, eu sei que vai ficar bem legal. Tô esperando o pequeno
terminar ali para poder estar me ajudando, para a gente decidir onde é que vai colocar. Então, espero também que vocês gostem. E também, gente, eu vou estar fazendo um vídeo aqui para quarta-feira. Como esse vídeo vai na segunda, eu vou estar fazendo para quarta-feira um vídeo de eu respondendo algumas perguntinhas, porque graças a Deus o canal aqui tá com muitas amigas e amiguinho novo aqui no canal, que continue assim, né? Que Deus permitir que continue assim desse jeito. E eu só fiz da coração. Eu só não respondi, gente, porque eu tô com essa ideia de quarta-feira agora tá fazendo um vídeo de perguntinha. Muitas pessoas perguntando por que é que eu não fiz minha lavanderia lá em cima, né? E por que é que eu decidi fazer aqui. Então, como é a convivência de milho com pequeno, então são muitas perguntinhas das pessoas que tá chegando, né? Porque eu sei que tem muitas amiguinhas aqui que já sabem as perguntinhas. Então, nesse vídeo mesmo, gente, eu quero que vocês deixem suas perguntinhas. Até mesmo as amiguinhas que já tem bastante tempo aqui no canal, também quiser fazer qualquer tipo de perguntinha, eu vou estar respondendo. Eu conto com todas vocês para ficar um vídeo bem legal e com bastante perguntinha. Porque muitas pessoas estão me perguntando onde é o quarto dos gêmeos, né? Também fica me perguntando o que foi que eu fiz com o meu primeiro pagamento, o que foi que eu comprei, o que eu não comprei, e se eu vou ficar recebendo esse mesmo valor durante os outros meses, né? Então eu quero deixar um vídeo bem legal. Eu sei que muitas pessoas estão deixando lá vários comentários e eu demoro de responder. Mas eu peço um pouquinho de paciência, porque eu vou estar respondendo todo mundo. É porque esse tempo foi bastante correria pra mim, por causa de lá do trabalho. Milly agora tá fazendo curso dia de sábado, então eu passo o dia todo. E é só Milly que me ajuda em relação ao vídeo, né? Eu gravo o vídeo e Milly também edita. E alguns comentários eu respondo e alguns ela responde, né? Então tá um pouco corrido, mas eu vou estar respondendo todas vocês. Deixe bastante comentário aí. Vocês também gostaram do vídeo, meninas? Não se esqueça de deixar o like, que é muito importante pra gente, pra o YouTube tá recomendando nosso vídeo pra mais pessoas assistir. Compartilha nosso vídeo pra tá ajudando a gente. Daqui umas 2 ou 3 semanas, meninas, eu vou estar fazendo uma comemoração de tantos inscritos que a gente chegou. Que vocês também ficam me perguntando por que é que meus inscritos não tá à mostra, quantos inscritos eu tenho. Então tudo isso, gente, eu vou estar respondendo no vídeo. Esse vídeo vai ficar um pouquinho curto aí. Não sei se vai ficar totalmente curto, né? Mas esse vídeo eu vou focar mais no que eu ganhei aqui pra eu organizar. Eu tá colocando no lugar e arrumando pra eu tá mostrando pra vocês. Teve uma amiguinha aqui também do canal que falou comigo no comentário, né? Já que pequeno tava fazendo uma paredinha ali na varanda, que era pra pequena aproveitar a massa e acabar de rebocar o lado ali da pia. Então, o Milly tá procurando ali o nome pra eu falar pra ela, né? E agradecer, né? Pela sugestão. Várias pessoas também tá deixando várias sugestões pra mim. Então, eu agradeço. E como eu sempre falo aqui, que eu aprendo mais com vocês, porque acho que vocês aprendem algo comigo. O nome das duas amiguinhas aqui é Zilda e Adriana. Quero mandar um beijo pra ela, obrigado pela sugestão que vocês deixaram pra pequeno tá rebocando ali. Então, meninas, assista o vídeo que você vai ver ali nossa paredinha ali como é que tá. Então deixa bastante like, segue a gente lá no Instagram. E agora, pessoal, chega de conversa e fique aí com o vídeo. Olha que maravilha, gente, as coisinhas que minha patroa me deu. Esse armário, gente, ficava no banheiro dela. Como ela mudou os móveis de lá do quarto dela, aí ela me deu esse aqui, ó. Ficava um mármore com a pia em cima. O mármore continuou o mesmo. E ela mandou fazer outro, de outra cor, pro banheiro dela. E ela me deu. Tá tudo aqui com as gavetinhas, gente. Olha que maravilha. Bem conservado. São com 4 gavetas. Eu ia estar colocando dentro do meu banheiro, só que a gente não ia ter dinheiro agora pra gente fazer aqui o mármore pra botar uma pia em cima, né? Pra ficar tudo bonitinho. E pra não deixar guardado, pra não estragar, né? Porque ainda mais madeira fica assim, ó, no chão, a frieza acaba estragando, né? A madeira, apesar que essa madeira é daquele móvel planejado. Então é uma madeira muito boa e pesada. Tá bem conservado, minha gente. Olha pra isso, que maravilha. Uma amiguinha aqui também do canal aqui falou que era pra aproveitar a massa pra pequeno tá colocando aqui na parede aqui, ó. Aí pequeno fez isso, já rebocou tudo direitinho, tá vendo? Só vai fazer o acabamento aqui. Aí eu tive a ideia, pessoal, de botar esse armário aqui, ó. Porque ele coube certinho na minha pia. Então pequeno vai tirar a medida, vai mandar o rapaz fazer o pé. Mas por enquanto, eu tive a ideia de a gente botar o bloco em pé. Eu vou forrar o bloco bonitinho, pra não ficar mostra assim de bloco.
E vou botar ele por enquanto. Aí até pequeno mandar amanhã um rapaz bota fazer o pé pra gente colocar. Mas enquanto isso, esse armário vai servir bem aqui, ó, pra debaixo da nossa pia. Olha que maravilha, gente. Que deu, né? Porque antigamente, gente, como você. Eu não sei se eu gravei no dia. Eu tava querendo colocar um desse armário aqui debaixo da pia. Só que ele é bem largo, então ele não deu pra botar aqui debaixo da pia. Então esse daqui serviu, né? Se eu pudesse, gente, eu botava ele ali, ó. Daquele jeito ali, ó. Pra poder botar o forninho debaixo do armário. Só que não dá, porque se eu botar, eu vou perder as gavetas lá no canto. Então vai ter, a ideia vai ser botar aí mesmo. E eu vejo o que é que eu vou fazer ali naquele canto ali, gente. Mas olha que isso, que maravilha. Ela me deu esse daqui também, ó. Esse armário também aqui. Isso aqui tudo era do closet dela. Do closet. Eu peguei até o bloco, já botei ali. Eu queria botar, gente, aqui, ó. Levantar esse armário todo aqui, ó. Pra botar aqui, ó. Levantar ele todo, só que Jamile tá dizendo que vai ficar feio, que vai esconder essa parte aqui, mas eu queria, né, que aí ia ficar bonitinho. Só que aí minha vizinha aqui teve a ideia de botar ele nesse canto aqui, ó. Esse canto aqui pequeno, bota essas coisas, tirar e botar ele pra botar produto de limpeza, papel higiênico, pano de chão, bem arrumadinho aqui, ó. Nesse canto aqui, ó, que dá pro banheiro. Levantar ele mais alto e botar aqui, que essa parte também, gente, se você ver, é, não tá. Nem massada ainda, né? E pequeno tava, a gente tava achando de botar aí, vamos ver o que vai acontecer. Então, já são dois armários aqui, ó. E também, pessoal, olha que maravilha aqui que ela me deu também. Dois criados mudo. Olha que lindo, gente. Só que eu não tenho espaço, gente, pra botar aqui em casa. Eu não sei o que é que eu vou fazer. Isso aqui ficava no cantinho da cama dela. Ela me deu. Aí, ó, tem rodinha. Olha de rodinha. Gavetinha, gente, olha que maravilha. Tá aqui, ó, dois criadinhos mudo. E tem esse armário aqui também, que ela também me deu. Que eu vou ver o que é que eu vou fazer, pra ver se dou pra botar, colocar aqui na lavanderia. Gente, pequena acabou de tirar aqui essas coisinhas aqui, que a gente agora vai estar botando aqui esse armário aqui, ali, vamos ver se vai dar certo, né, pessoal? Aí pequena já pegou aqui a máquina, e também, gente, eu fiz aqui rapidinho, botei aqui, ó, não arrumei não, eu só fiz botar assim, tirei dali da frente, mas daqui a pouco eu vou estar arrumando direito aqui, vou estar gravando pra vocês, só fiz botar de qualquer jeito assim, só pra desocupar ali o lugar, olha como ficou. Deu trabalho que eu tive que furar, porque se eu não ajudasse pequeno, que não ia aguentar não, viu? Aí furei. Ó a cara de pequeno, gente. A linha é exagerada, viu? Bom, eu falei, Aline, ó, marcar, você sabe que é marcar, meter a furadeira, não é pra botar do outro lado, não. Tá vendo, gente? Aí, ó, ele me pede, aí ele me pede ajuda, e aí como é que ele fala? Largueceu, rapaz. Aí eu dei três furos aqui, ó. Tem falso aí, aí já botou ali a bucha dentro do buraco, ó. Aí pequeno disse que eu fiz um buracão aqui. E vamos ver se vai dar certo. Eu pretendo, pessoal, botar aqui produto de limpeza, pano de chão.
Dizendo o marido aqui que vai botar também a calça dele quando ele chega do trabalho. Ah, João também já tá aqui, gente. Olha pra João aqui com o celular gravando também. Olha pra João. Tá gravando o quê, Binho? Oi, Você é peraí, YouTube vamos agora, botar, Binho? segura esse como assim? Aí, João, Ah, tá é vendo? pra você ligar isso aqui. É um diário não, diário sua. É É? papai de sua posse. Ah. É papai. Lara tá ali, Pega gente. Todo mundo aqui faz uma coisa lá, Lara. Varrendo a casa, né, Lara? A sujeira. E o João tá aqui, ó, também, né, João Gabriel? Tá segurando pra papai, né, Binho? Larinha tá lá varrendo. E Tica tá ali, Tica. Essa menina, as pessoas ficam perguntando. Mostra a Tica. Mostra a Tica, que ela, gente. Eita, a piceira da mamãe. Ela gosta de carinho, gente. Ela gosta de carinho, ela. Quando, ó, gente, quando começa a fazer carinho nela na barriga, ela se abre toda. Olha, carinhozinho, esse negocinho lindo, ó, gente. Sai daí, piti de Tica. Sai daí, piti de Tica. Sai daí, que a gente tá trabalhando, gente. Olha como fica essa porcaria. É o chamego aqui da casa agora, toda suja. Pequena agora só tá faltando só botar só esse parafusinho aqui, ó. Graças a Deus conseguimos. Aí ele já botou esse aqui, ó. Vou Tá deixar vendo, esse menino, gente, tá por que quê? tudo a gente dá pra aproveitar? Basta a gente ter força de vontade. Aí, ó. Aproveitando aqueles móveis que ia já pra política, que nem ia ter serventia. Aí, ó. Eu me interessei e já trouxe aí, ó. Reciclamos aqui e deu certo aqui. Olha que maravilha. Deixa eu mostrar aqui pra vocês que no decorrer do vídeo aí vocês viram que a gente teve que botar bloco debaixo aqui do armário. Você viu o trabalho que deu pra gente botar o bloco, calça, essas coisas todas. E depois que a gente veio lembrar, pessoal, que não precisa de bloco pra botar e nem fazer o pé, porque lá esse balcãozinho aqui que ficava dentro do banheiro dela ficava suspenso na parede, ele é preso na parede e a gente teve aquele trabalho todo de providenciar bloco, botar no plástico. Então, deixa eu mostrar aqui para vocês que acabou depois, eu percebi, depois que teve aquele trabalho todo, eu conversando com o meu patrão lá, ele pegou e falou que não precisava fazer pé não, porque ele é suspenso. Tá vendo? Aí pequeno botou um furo ali que já tinha já. Que já veio, aí pequeno só fez comprar a bucha e o parafuso ali. Outro aqui em cima, tá vendo, gente? E aqui também, pessoal. Só que aqui tá do outro lado ali, que eu não vou estar mostrando pra vocês, porque é do lado de lá da gaveta e precisa estar tirando a gaveta. Então, eu só queria mostrar pra vocês mesmo que agora ele tá bem preso, ó. Tá bem reforçado, não vai precisar botar pé, como ficou bem preso mesmo, não vai precisar botar o pé. E vai ficar assim mesmo, gente. Ó, é até melhor assim, ó, para quando eu quiser jogar água, lavar a cozinha, ficar bem melhor. Olha para isso, tanto trabalho em vão. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Tá aqui bagunçado, porque como vocês viram, eu ainda não arrumei, né? Por causa da cuba aqui de debaixo da pia, a gente teve que cortar um pouco a prateleira ali, ó, para poder o sifão passar. E também a gente teve que cortar também aqui a gaveta. Mas nada assim de preocupar não, tá vendo? A gente teve que cortar aqui a gaveta. Só mesmo, só por causa da cuba. Ó. Tivemos que cortar. Mas aqui não interfere em nada. Essa daqui é a gaveta normal, tá vendo? Gaveta normal. E essa daqui foi a gaveta que teve que cortar. Só por causa da cuba da pia. Mas nada que chegue a atrapalhar, não. Só por causa da cuba mesmo. Aí teve que ficar assim, ó. Mas eu achei que ficou bem legal. Ficou bom. Só falta a pequena alinhar ali a porta. Ele vai alinhar depois. Deixa aí, meninas, nos comentários. O que é que você achou? E não se esqueça também, pessoal, de deixar bastante perguntinha. Que o próximo vídeo vai ser só eu respondendo várias perguntinhas. Vocês que têm curiosidade de saber algo sobre a gente aqui,
Então, conto com todas vocês para deixar bastante perguntinha nesse vídeo. Lara, mas João tá retado aqui, menina. Um calor retado, né, Lara? A gente estamos aqui, colocamos aqui uma mesinha, nem gravei nada, que o cansaço foi demais, mas eu vou estar mostrando para vocês a mesa que a gente colocou rápido aqui, de última hora, mas o que vale é isso, né? Só vou estar mostrando só para vocês, menina, que eu tô usando hoje. Mamãe. Oi. Ó, menina. Peraí que Lara quer falar com vocês, menina. Ô, menina. Ai, mamãe, eu tô aqui. Eu agora vou estar mostrando pra vocês que eu quis mostrar aqui pra vocês, apesar que eu não gravei nada, que eu tava usando meu conjuntinho que eu comprei aqui, que é uma coisa mais linda, bem simples, bem mimadinho assim, muito bonito mesmo. Por isso que eu resolvi gravar aqui pra vocês, mostrar pra vocês, né? Eu tô encantada, meu Deus, tô encantada com essa xícara e esse pires. E o prato e sobremesa também, né? Tô encantada mesmo, porque é muito bonito, bem leve assim, um tonzinho assim de branco com azulzinho, bem leve. Tô amando, né? Agora eu vou testar quando eu tomar. Coloquei aqui, olha que charme, que maravilha, gente. Agora, gente, que tá dando pra realmente ver, porque pequeno colocou aqui a lâmpada aqui, a da sala, e agora clareou bastante. Olha que lindeza, olha que charme, gente, esse prato e essa xícara. Foi 10 reais, gente, esse joguinho assim, ó, dessa xícara. A xícara é azulzinho, bem fraquinho, bem leve. O pires é branco. E esse daqui é o prato de sobremesa. Olha como é que ele é. Aí, gente, o conjuntinho eu fiz por 20 reais. Eu coloquei aqui a mesinha. Olha que maravilha. O quente frio, que eu comprei lá também, de 20 reais. Então, combinou com esse joguinho, né? O que é que vocês acharam dessa mesinha aqui do café simples? Olha o empinzinho bem quentinho, molinho. Tá bem quentinho, a carninha aqui. Ó, o João tá ali gravando, gente. Olha pra lá, meu Deus do céu. Aqui todo mundo vai gravar vídeo agora. E aqui, gente, olha que maravilha, que bolo. Eu vou partir aqui, gente, pra vocês verem. Olha, gente, que bolo sensacional. Olha pra isso, gente. E João tá aqui gravando, ó. Então, menina, agora esse horário assim é um horário de agonia. Então a gente vamos sentar pra tomar cafezinho. Pega o copinho dele, não. You